Boa tarde, meus amigos, boa tarde. Gente, hoje é 27 de junho, né? E cheguei da Friboi, passei lá em casa e depois eu vim aqui, gente, onde vai ter a festa que o prefeito de Pontal do Araguaia, né? O prefeito aqui, ele fez mais uma fogueira, gente. E a gente vai mostrar pra vocês. O prefeito Adelcínio, do Pontal do Araguaia. Gente, olha a altura dela de novo. Ele é bem animado na festa, hein, gente? Aí pra vocês verem a altura da fogueira. Olha lá. Gente, eu acho que ela não ficou bem alta igual aquela do ano passado, não, né? Mas olha a altura dela. Olha. Sei não, uns 20 metros de altura ela dá. Olha a altura dessa fogueira, gente. Vou mostrar pra vocês aqui. Aí. Eu tô aqui nessa área aqui, onde o prefeito resolveu fazer a fogueira, gente. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Lá, ó, lá vai ser a festa, tá vendo? Olha lá, a gente vai passar lá, vou mostrar pra vocês também. Lá vai ser a festa, né? E aqui, ó, olha a altura dela. Mostrando pra vocês. Veja a altura dela. Olha. Ela é bem alta. Gente, o prefeito aqui do Pontal do Araguaia, ele vem destacando muito o Pontal do Araguaia. Em que sentido? O nome do Pontal do Araguaia está chegando a nível nacional. Porque ele ganhou o ano passado como a maior fogueira do Brasil, certo? E ele não desiste não. Olha para você ver o tamanho da fogueira dele. Gente, aqui ó, essa área aqui é muito grande, né? E com certeza o bombeiro vai ficar por perto aqui, né? E a festa é ali, já tem várias barracas. E hoje começa a festa aqui no Pontal do Araguaia. Aí ó, gente, olha, muito bacana, gente, muito bacana aqui, ó. Essa altura da fogueira que ele fez, é bem alta. E são troncos de eucalipto, gente. Madeiras de eucalipto, olha a altura. Olha lá, ela tem os paus de eucalipto, tora de eucalipto, até lá no alto. E dentro dela, ele colocou um monte de tora de eucalipto também, mais pequenas dentro dela. Tá lá em cima, tá vendo? E aí vai ter o fogos, né? É muito legal aqui, ó. Aí, olha a altura, o espaço aqui. O espaço aqui é bem grande, gente, bem grande mesmo, né? Aqui é um lançamento aqui, ó. É grande aqui o espaço aqui, gente. Olha pra vocês verem. Mostrando pra vocês aqui, ó. Vendo? Olha lá, certo? E aqui vai ser a fogueira, né? E lá vai ser a festa, onde o povo vai curtir, né? Os dias de hoje e final de semana, né? O prefeito Adelcínio, ele tem feito a festa também da pescaria, né? Que foi do lago lá, que foi muitas pessoas pegaram, não sei quantos mil peixes tem lá dentro daquele lago lá. Caranha, vários tipos de peixe. Inclusive tem aquele peixe grandão, que é maior do que eu, que é o... Como é que é o nome? Acho que é o nome do peixe, gente. É um peixão grande, né? Pirarucu, eu lembrei, pirarucu. Ele é bem grande, maior que eu. Dá mais de 100 quilos um peixe daquilo. E lá tem ele também, lá dentro do lago, certo? Aí o espaço que é bem grande, né? Aí a gente vai dar uma olhada lá, gente. Aqui também ele teve aquela festa do Piqui, né? Que destacou bastante. O prefeito Adelcínio, ele tem feito muitas obras também, muitas coisas aqui no Pontal do Araguaia. Inclusive também, gente, aqui ó, na BR aqui, ele tá tendo uma obra que ele tá fazendo lá, bem grande lá, com uma calçada, um calçadão ali, muito bacana também. E várias coisas que ele tem feito aqui, né? O Lago do Pontal do Araguaia também ficou lindo demais. Aqui o Pontal do Araguaia foi presenteado com esse prefeito, Adelcínio. Parabéns, Adelcínio, pela sua administração, que Deus abençoe. Continua esse cara, esse guerreiro que você é, sabe? Porque você fez seu nome, você destacou no Pontal do Araguaia. Parabéns mesmo pela sua administração no Pontal do Araguaia. Aqui ficou lindo demais, o lugar é muito bacana, gente, olha. Aí, o espaço aqui, gente, é grande demais. O espaço aqui é bem grande mesmo o espaço, né? Aí pra vocês verem, ó. Vai mostrando aqui, né? É isso aí. E a festa que promete, gente. O prefeito Adelcínio, as festas do prefeito Adelcínio,
é porreta mesmo, é bacana, gente. E todo mundo é convidado aí, né? Curtir essa temporada aí, é muito legal. Ele tá sempre inventando alguma coisa que é para alegrar o povo do Pontal do Araguaia. Um abraço pra todo mundo aí, pros irmãos todos aqui do Pontal do Araguaia. Que Deus abençoe cada um de vocês, né? E eu sou seu vizinho aqui, o da Aragaças, né? Goiás, e nasci em Barra do Garças, né? E a gente manda um abraço pra todo mundo aí, pros irmãos tudo aí que estão esparramados pelo Brasil afora aí, né, gente? Que segue o Antônio Augusto Lopes Quinan. E as irmãs também, né? Que na graça de Deus todo mundo somos irmãos, né, gente? E que Deus abençoe cada um de vocês, né? Um abraço pro povão aí de São Paulo, também um abraço aí pro povão do Rio de Janeiro, somos juntos, né? E também para Brasília, né? E pros baianos também, que o sangue corre na veia. Os baianos, eu vou te falar, é gente boa demais, gente. Desde que não tira o baiano do sério. O baiano, eu vou te falar, o que é pra fazer pra pessoa, ele faz, né? E o baiano é bom na capoeira, hein? É verdade, gente. Um abraço pra todo mundo aí, que Deus abençoe todo mundo aí. E um abraço pra todo mundo aí na Bahia. E um abraço também pro povo lá de Brasília e a cidade de Samambaia. Muito obrigado pelo carinho de vocês aí, pela amizade de vocês. Por eu entrar na casa de vocês, entrar na amizade de vocês. Um abraço também pro povo lá de Minas Gerais, os mineiros. Nossa, muito mineiro seguindo a gente lá, né, gente? Muito obrigado pelo carinho, né? E Rio Grande do Sul também, o povo gaúcho. Que Deus abençoe vocês aí no Rio Grande do Sul, gente. Muito obrigado pelo carinho de vocês, pela amizade de vocês aí no Rio Grande do Sul. E também lá o povo de Rondônia, Acre, Vilhena, Roraima, né? É muitos lugares que é bacana aí, né? Também Aracaju também, aí ó, um abraço pro povo de Aracaju também, e o povo lá do Ceará também, né, gente? Ceará, Maranhão, também os Maranhão. Aqui vem de rede aí de vocês aí, aqui no Maranhão do Ceará, hein? E a rede de vocês são boa, e vocês são muito bem-vindos na cidade aqui no Pontal do Araguaia, no meio das duas cidades, entre Barra do Garças e Pontal. E Aragaças, que aqui três cidades juntas, Barra do Garças, Aragaças e Pontal do Araguaia, as três cidades juntas. E as três cidades têm praia, as três cidades recebem todo mundo de braços abertos. Um abraço a todo mundo aí, que Deus abençoe cada um de vocês. Eu, Deus e a natureza, ok? Vamos para os vídeos? Deus, eu e a natureza.